achou o Sérgio Malandro? Não, é o bode. Ah, tá. Olha o zoinho. Bom, tô animado, hein? Ah. Ha! Mais um vídeo pra dar discussão aqui no canal. O melhor gol não vai ter que ir pra parede. Esse desafio só me foda só. É bolada, é depilação. Eu tive que arrancar minha coxa inteira, ó. Porque ainda tá roxo do outro vídeo, mano. Já faz duas semanas que eu tô aqui. Quem fizer o melhor gol vai fazer isso aqui com a galera na parede, ó. Virado de frente, na barriga. Mas isso aí foi forte, hein? Mostra o seu talento de malabares com uma bolinha só, mano. Eu acho incrível, velho. Isso é muito bom. Posso assumir uma coisa aqui? Eu tenho vontade de sair na mão com o cara que faz malabares comendo maçã. Eu tenho um ódio dele. Parece que a mãe falou, ó, filho, antes da sobremesa, come uma fruta. Não, ele come com uma raiva, eu tenho vontade de bater nele. E com todo respeito, você tem que ser muito vagabundo pra saber que você tem esse talento. Vai entrar a imagem dele aí, ele come com a raiva a maçã, mano. Ô, bode, você sabe fazer malabares ou uma parada dessa? Sei não, mano. Nada? Marabrais, não sei. Marabrais. Sabia disso, bode? Eu era malabarista de sinal. Sabe o sinal de farol, de rua? Uhum. Ele pegava três assim, ó, e ficava. Tava lá ganhando dinheiro. Melhor do que bater com gaia na obra. Ele gosta de bater uma palma, né? Ele começa a falar. Ele trocou o tique, antes ele mexia no pinto, agora ele bate palma. Eu prefiro a palma. Já vira os dois. Sabe o que eu acho que você tá virando? Você tá virando o Michael Jackson, ele tá renascendo em você. Porque ele bate palma e pum, você é o Michael Jackson. Tá tudo bonito, tudo legal. Vamos pra primeira rodada? Nossa, que bosta. Preparado? Wolverine do Agreste! Ó! Ele fez o gol, mano. Só rezar pra ninguém mais fazer gol, que já tá de bom tamanho. Nossa, vou tomar raquetada. Ó, mais no cantinho. Puta, não, mas foi mais no cantinho. Gol, se eu for no meio. Jogador puxa saco, Igor é safado. Foi na bola e te coelhou a mão esse cachorro. Digamos safado, pilantra. Cara. Vai vir, você chegou e fez. Ai, se fudeu, rapaz. Não, mas. Ele achou que tá fora. Não, que é isso. Quanto tempo você tá no canal? Conversa comigo aqui. Cheguei ontem, praticamente. Você sabe que todos os vídeos do canal, que tem geralmente um castiguinho, uma porradinha, um negócio desse, eu sou meio tendencioso. Você acha que eu perdi a oportunidade? Você é muito safado, isso também. Eu gostei que o bode brigou com ele sem terminar uma palavra. Você é um ré, você é um lá, você é um mi, você é um... Falando as notas musicais, né? Agora tem que avaliar o melhor gol. Ah, vai já tomar no cu. Coloquem os capacetes. Lembrando que errou é até acertar um. Um tem que acertar. O quê? Ô, louco, vai ficar o dia inteiro aqui. Ah, mas essa regra é só porque ele ganhou. É. Não, vai servir também quando for eu aí. Ele tem que botar de costas, doido. Não, não. Por quê? Não, o capacete, se tu botar na frente, a bola pegar na velocidade de pagar aqui, pô, aí cai pra cá. Você é louco? Ô, louco, o que que é isso aí? É bola de bode, isso daqui serve pra... prevenir a queda do chão. Imagina uma bolinha de tênis. Eu não vou confiar, não. Vou com vergonha pra trás. Ó, é até acertar. Ô, tá? Lembrando que eu tô olhando no seu fica olho, hein, Júlio. Fica de frente, fica de frente. Fica de frente. O sal já tá de lado, já. Eu tô olhando no olho dele, assim. Cadê ele? Você bateu em mim. Pegou no bode. Ai, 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 ai. Pegou no bode. Mano, mas isso sai muito rápido. Caralho, lógico que sai, sei, mano. Nossa, oh, o cara tem aquelas pinturas antigas, tatuadas, sabe? Rupestre. Rupestre. Horrível! Cagado. Agora me fodi, ó. Agora é só fazer. Se fudei pra lá, rapaz. Ah, não. Pode ser. Essa agora... Nossa! Aê, que legal, hein? Muito obrigado. Ah, tomando teu cu. Faça as honras. Agora vocês vão ver o Federico Federer. Tampem os ovos, hein? Fino. Ai, filha da puta! Ai, desgraça. Olha lá, olha lá, olha lá, já subiu o vergão. É prazeroso demais jogar isso aqui, mano. Acho que eu vou virar jogador de tênis. Ufa! Eu
melhor jeito é corujinha. Toma aí, boca caralho, aberta. Caralho, ele tá aprendendo a chutar, mano. Ficar aqui o dia inteiro, né? Pesaça, filha da puta. Aqui, meu ó. Garoto, boa. Parabéns, agora há pouco, tava humilhando ele. Eu não tô conseguindo chutar no gol forte, mano. Ah! Mas peraí, não é o chute mais bonito? É o gol, né? É o gol? Foi gol, mas foi ruim. Foi gol, segura aí. Lá vai. Se for pra pôr votação de chute, eu vou votar no do sol. Todo bode. Roubar o bode. Do bode foi uma bosta. Votar em quem, moço? Seu chute foi ridículo. É, não foi legal, não. Não, se for pro chute mais bonito, o meu chute foi mais bonito. O bonito daquele no cantinho. Não, gol foi horrível, foi gol. Meu foi chute foi bonito. Mas como é que era o negócio? Não era que fazer esse gol? Não. Chute mais. O que eu ouvi no você começo do vídeo aí, foi o chute mais bonito. O Brasil quer ver golaços, defesas e resenha. É. Aí você não vai ver. Na hora que eu pego na raquetada pra lascar a raquetada de vocês, vocês querem punhambar o barato. Vai lá logo, vai. Preparar, apontar, fogo! Ai, caralho, vai nossa, de novo, vai oi, de novo. Pegaram no meu joelho, calma aí, quebra, no joelho quebra. Combinado em até vai acertar. Vai forte, vai forte. Ai! Ah, isso tá não aí. Vale, hein? Pular vai sozinho. Ô, bode, mas também... Não, chega. Você tá muito ruim, irmão. Nossa, você é muito... Oi, Igor. Nossa senhora. Nossa senhora. De lado, é? Ai. Ó, oh, muito ruim. A gente já viu que o bode não dá. A gente achou que ia ser o mais violento. É porque é, a bicha é meia... Vocês estavam desviando toda hora, só chique? Vocês? Eu tava quieto. Capricha. Num capricho assim? Toma. Que é isso aí, Igor? Você vai tomar a raquetada também, você vai vir irmão. Pagar. Ô, louco. Ah! Ai, Bruce Lima. Bruce Lima. Vai, caralho. Daí é pra pegar. Ah, o Igor é filho da puta, mano. Mas você vai pra lá por causa do gol do boy. Que desgraça. Por que você tá comemorando? Bora, Guia. Opa. Nós dois fez gol. Pega outra raquete lá. Nós dois nada. Nós vai avaliar o melhor gol. Não, você tá de sacanagem, né? Mano, eu vou botar no Gui só pra não ficar 50 minutos até o Bó tentando me acertar. É verdade. Só por causa disso. Ô, mas mano, ó, já é um vídeo que você tá fazendo o quê? Três gols? Caralho, mano. Três golaços, mano. Qual que é o nome que dá quando faz três gols, você sabe? Três golaços. Vai, Guilherme, fila da puta. Vai pra lá, Igor. Tá participando também, você foi pilantra. Aquele de saco nesse capacete. Ô, desgraça! Eu falei pra você jogar no Igor, fila de uma puta! Eu não tenho mira. Não consigo mirar. Olha, arrepiou, Júlio, ó. Você vai ver. Nossa, esse foi horrível. O que aconteceu? Inferno, mano. Se prepara pra raquetada. Eu vou fazer gol só porque você não sabe. Ele não sabe, cara. Ele não sabe. Demora demais, mano. Pode deixar direto aí, sem edição. Não, não dá. Ninguém vai aguentar. Bora! É, põe edição, edita. Muito feio. Faz o gol aí, mano. O bode vai demorar 2 dias. Vai, Sarro. Pra fora! Ô! Oh! Aê! Ai, caralho! O homem trave. Eu não queria ficar no meio, não. O bode, ele mira no meio toda hora, mano. Pra não correr o risco de perder. Então segura. E ele virou um robô, né? Ele já tá tom. É, ele tá. Tom. Ele já ia mandar a terceira. Já. Calma.
Ô motoboy, quando sofre acidente. Aí fica todo os fuxiqueiros em volta. Não tira não o capacete, encosta, hein? Não encosta. Não pode tirar o capacete, hein? É o mal. Caralho, você tá que tá nesse vídeo, hein? Hoje eu tô sensacional. Na verdade, você tá treinando? Tô não. Vai ver no quarto dele se ele tá cheio de marca de bola na parede. Olha lá. Hoje eu quebro vocês! Humor. Ai! Ah, tomar no cu nessa porra. Tá bom, para de jogar. Tá me seguindo por quê, mano? Vai pra puta que pariu. Ô, Bote, se acertar eu vou levar pro coração e nós vai sair na mão, mano. Não leve não, mano. Vai ser muito pessoal. Aqui é roleta russa, ninguém acertar foi. No alto! Tu tá esquivando! Esquivando! Ai! Filha da puta, mano. Na canela dói, vai outra. Não valeu, não valeu, vai outra. Forte, vai forte! Não, forte. Mais! Não, Bote! Foi, foi, calma! Caralho! Foi um tiro queima-roupa isso aqui, irmão! Vai lá chutar lá, vagabundo! Vai, Bote, toma! Pô, tomei uma na canela e uma na bunda, mano! Tá empolgado, tá rindo, não vai conseguir. Na lua! Aê! Então vai lá, seus arrepados do caralho! Caralho, vai tomar no cu pra puta que pariu todo mundo. Se você sair na mão agora, nós sai também, mano. Porra, se fuder, porra. Só o cara quer brincar, mano. Vem sozinho pro vídeo. Calma, rapaz. Calma. Roubaram as cadeiras da escola. Calma, acabou. Ah, já foi. Já foi, se fudeu. Fudeu. Ele vai acertar. Ele vai acertar. Ele vai acertar. Ah, aê! Caralho, é toda trave. Leva logo umas quatro bolinhas. Não, vai ser de primeira. Ô, louco. Com fúria, com ódio, perseverança, não, tristeza e tédio. Põe o bode no meio. Ai! Nossa! Boa, boa. Olha aqui, inchou. Vai, vai que tá legal, vamos continuar. Ô louco, tô de capacete. Vai, Homem-Formiga. Aí, ó. Oh, os capacetes tá. Que delícia, todo mundo nada. Fazendo um gol. Olha o que virou. Ó, fechou, toma. Tá com um grampeador no capacete. Igor! Cara, eu vou começar o debate me defendendo. Achei que o gol do Júlio foi bom, mas como ele já fez outros gols tão bonitos nesse jogo... Ah, ele vai pra parte solidária, ele tá esse indo... Esse aí pareceu meio entrar, mais ou menos, quer entrar no coração dos outros. Não, ele chutou mais pro meio e tal. O Igor, acho que não foi muito na bola. O meu, o que aconteceu? Eu botei tanto efeito que ela tava indo pra fora. Cara, ela entrou no único lugar que dava pra fazer o gol. No porque gol. O Igor chega, ela entrou, tipo, no canto de lá, fazendo assim, ó. Então, pra mim, indefensável. Não, o meu foi aquele tapa nojento por fora. A bola vai fazendo aquela curva meia altura. Golaço. Eu não tenho que... Não, foi golaço. Eu não tô negando. Cala a boca que o tempo é meu. Foi golaço. Tá vendo? Tá atrapalhando. Eu quero... Desculpa, excelência. Eu quero prorrogação. Me exaltei. Cala a sua boca. Você espera um minuto, tá? Ah, você quer me calar? Eu acho que o chute do Sarro foi mais difícil de defender mesmo. Mas... Não, mas eu voto no seu. Aê, caralho! Sarro, voto pra Júlio. O seu voto, candidato. Rapaz, pela velocidade que o homem tava batendo a bola, eu vou passar no Sarro. 3 votos a 1, tá decidido. Tá certo. Pra fechar, você de casa, dá um like, se inscreva no canal. Esse vídeo aqui tá dando muita raiva. Então dá um like.
Olha lá o Igor, olha o Igor, ele nem tá, ou não. Ô vagabundo, calma, calma. Vai tomar capacetada agora. Não, cheiro de capacetada, filha da puta. Vai, dá forte que é pra fechar. Vai forte, vai. Caralho. Vai forte, fracote do caralho. Olha lá, tá puto, tá puto. Aê, vai, vai. Ruim demais. Ah, olha lá, vai ficar roxo. Olha o que o Igor me deu aqui também. Nossa, Igor botou um sacão, caralho. Galera, que isso, audiência. Esse foi mais um vídeo nosso, espero que você tenha gostado. A gente vai continuar trazendo desafios onde a gente se enfrenta, se odeia, mas no final de todos, somos amigos. É isso. No final de todos. No final de todos, você pensou? Aí vai ser quando todo mundo estiver morto. Segue lá, Igor Rezende 12. Leandro Bode, com dois E. Com dois E. E Pedro Gui. Victor Sarra em todos e também lembrando que toda semana tá saindo vídeo novo lá no canal Canalha. Ai. Eu, Júlio Cossiello e Renato Albani. É, e se você quiser uma camiseta da Army maravilhosa, aquela que não amassa, não pega odor ruim, você pode usar o meu cupom também lá no site. É só você acessar lá o site da Army, tá aparecendo aqui na tela, e usar o cupom Cossiello. Muito obrigado pelo acesso e até o próximo vídeo. Tamo junto! É nóis! Nossa! Olha! Doeu essa? Doeu pra caralho! E eu joguei fraquinho. Ô, louco!